Lunch não vai ainda espetar, finge o primo peixe morno. E vem para Longo Russo, Fná, e no passo em Duna. Mas não há de modo nenhum de hoje. As badachas que deram a câmara de sopada. Não, não é badar. Não, mas é que é essas facas no bolso, se não não versão nenhuma. Mas fazia um trilho de coxa de chás, às vezes não mandava o peixe de dez. E no motor, você conhece um peixe? Hallo! Oi! Haben Sie gemerkt, dass das versteckte Kamera war? Ah! Habe ich nicht. Eben nicht. Was würden Sie jetzt mit das Portemonnaie? Portemonnaie? Das kann ich auf der Post melden. E de tchau longurela, nianca ils nas ils plu fins, nossa vuren o vetten nossa bolsa. Tchau! Per mai dera più difícil tchau, tots beleven, also blerren mans beleven da vent, da bolsa e meteven in clu, jo cis nossa beven jo. Mai dera più difícil, pri di tchau, le camera neve, pri tchau, ele com monte com lá no eu chego bonito lá lula as tudo perto que eu tirei de bonos tênis lula um tanto nem até que eu tinha o devo com a câmera no dedo se não era a mãe para ele lustre que lhe lhe as faces de lhe lhe que não fez uma entrevista por mais de dois a própria greve dos petais porque lhe lhe e se nível lhe lhe no pedido. Io devo mettere tanta fatta stare con la camera, o da quella scena non potevo fare un film. E qua io devo giusto uscire bene.